Brasil e Israel têm um comércio exterior, um fluxo de comércio em torno de 400 bilhões de dólares no próximo ano, em 2010, presidente Shimon Peres. O crescimento no Brasil, o crescimento da economia brasileira deve ficar em torno de 5 a 6%. Muitos eventos importantes, em 2014, COP, em 2016, Olimpíada. Temos as riquezas do pré-sal, temos o projeto do TAV, do trem de alta velocidade, investimento de 20 bilhões de dólares, infraestrutura em estradas, ferrovias, portos, aeroportos, geração de energia, enfim. O Brasil terá grandes oportunidades nesses próximos anos, da mesma forma que as nossas vendas para Israel também, poderíamos estar vendendo muito mais alimentos, muito mais testes, muito mais móveis. Então eu vejo aí que na área comercial temos muita coisa a fazer. Esse tratado tem uma característica que é vigência bilateral, ou seja, se for aprovado no Brasil, entra em vigência, independente de ser aprovado nos demais países. Tudo isso mostra o carinho, o respeito e o interesse que existe entre os nossos países. E a forma que nós encontramos para materializar e manifestar e demonstrar este respeito, esse carinho, esse reconhecimento pela sua honrosa visita hoje aqui é condecorá-lo com a Gran Cruz do Mérito Industrial São Paulo, que é a mais alta condecoração da indústria paulista. Thank you so much for your kind reception. I think the medal is for Israel. For the industrialists of Israel, from the industrialists of Brazil. So in their name, I thank you very much. I bring you the love and appreciation of Israel. It's a real pleasure. By the way, when I come to Brazil, I feel so small. You are four times larger than Israel. São Paulo is like four Israels. So we don't have neither land nor people to become an industrialist or to live on our industries. The only thing we can develop is our intelligence, our science, and Israel, it will not become like you. If they'll ask me what is socialism today, I would say to distribute fairly fresh air. It's becoming a very important distribution. The third industry, I believe, will be water. There is plenty of water in the world, but only 1% of the water is drinkable. Millions of children are dying because they don't have fresh water. And we can produce in new ways fresh water. And by the way, one of the ways is saving water. The water you save is the cheapest water. And if you recycle it, you double the number or the amount of water. Each person can build a new world. So let's look not just at the meaning of globality, but also of the meaning of the humankind. Why do you think that one shouldn't be an optimist? Optimist
and pessimists are dying the same way, but they're living differently.